Esfriou, hein? Vento. Só que é do sul, sabe? Meu Deus do céu. Mas acho que ainda não tá tão frio como eles disseram que eu vou fazer. Pra quem não sabe, aí é infernautas, como vocês estão tudo bem? Bom dia, boa tarde. Pra quem não sabe, pra quem não é do sul, eles estão dizendo que aqui no sul, a partir de hoje, né? Eu acho que especificamente é o dia mais frio, assim, de todo o inverno, de todo o ano e de tempos, assim, que tempos não tinham frio tão foda. Eu tô no aguardo. Começou bem frio o dia, geralmente começa mais quente, aí depois esfria de noite. Mas se já tá frio agora com vento, imagina de noite como é que vai ser. Não há ar-condicionado que segure, não há estufa, não há concha, nada mais. Não tem noção, os caras tá falando até que tem lugar que vai fazer menos 15 aqui no sul, que as pessoas vão ter que cuidar para não perder ponta dos dedos, nariz, orelha, piroca.